Depois esperamos, não é? Mas esta merda não pega! Esta merda não pega! Não é isso, tipo, não pega na cena! Ou pega, pega! Demora um bocado, eu acho. Ai, foda-se, vai-me queimar o dedo! A seguir tem também um grande bloco de sala em pedra chamado Niki Salgadinho também, das salinas do Samu e a Vieira da Foz, também do Olhão. E agora este é a penúltima. Esta é um género de vaselina do sal grosso. Antes do sal grosso ainda é testa, é para não doer muito. É para isso que serve o vaselina. Ouviste, miúdo? Isto não te ensinam na escola, é o teu filho que te ensina. Pessoal, maravilhosos, muito obrigado.